Vocês estão preparados? Então chega comigo. Quem quer batalha boa, grita sangue! Sangue! Caralho, mano. Juro que eu tô com saudade do Yuri, mano. Aí, aí. Aí, os caras tá torcendo pra você, Leozinho. Só que eu te bato e sou a torcida hoje. Vai pra mim. Então, vê se você entende, né, irmão? Vai vendo que agora eu vou fazer a compreensão. A gente batalhou sim, eu posso ser freguês, mas eu vim mudar o resultado da última vez. Então, vê se você entende, articulado. Você tenta comigo, né, mano? Cê não é alienado mais. Eu já te explico, aliado. Cê me ganhou legal, só porque eu tava desanimado. Então, vai sustentando essas palavras. Cê tenta nessa porra, minha rima é mais macabra aí. Cê tá ligado, né, aliado? Cê me ganhou quando eu tava desanimado, só que hoje eu tô descansado. Aí, aí, família, vem nas vibes, sem maldade. Eu achei muito engraçado. Cê tava descansado a última vez. Não sei, é freguês, acho que é as últimas três. Aê, cê tá ligado, mano? Isso aqui é freestyle, agora cê não tá reinando. Porque essa peita é do Tupac, não é fatalho. É do Tupac, Leozinho, rima pé, caralho. Aê, tá ligado, irmão? Que isso aqui é freestyle, rimando, cê não tá passando a visão. Aê, eu não entendi, João. Ele trouxe a torcida até a torcida organizada. Só sua rima, não. Pelo amor de Deus, qual que foi a sua? E você vai ver agora o Leozinho com a sua. Não adianta com esse flow de retardado. O tênis é da voz, meu freestyle é avançado. Vamos lá. Barulho pras rimas do Thiago. Barulho pras rimas do Leozinho. 1-0, Leozinho. Leozinho recomeça. Eu quero ver. Sangue. Aê, falando em torcida, irmão, tá ligado, João? Até a Gaviões é fiel, só sou freestyle que não. Aê, tá ligado, eu vou te explicar. Cê quer freestyle e agora eu vou analisar. Sabe por que é tipo gavião? Né, gavião tá mais pra águia, rimando eu passo a visão. Aê, tá ligado, tem decepção. Leozinho tá te ensinando, cê é meu irmão. Mas isso é de lado, tá ligado, né, demente? Amizade de lado, te esculacha aqui na frente. Aê, irmão, isso eu tô mostrando. Moleque, qualidade na tua frente, tá atacando. E isso que não adianta, cê não encosta. Até é bonzinho, mas só sabe fazer resposta. Aê. Mata ele. Aê, mano. Eu sou de resposta, isso é só pra começar. Se eu sou de resposta, então por que você pediu pra mim atacar? Então, você foi contraditório, amigo. Você chega nessa porra, só que você vai correr perigo. Você ganhou 3 vezes, sem embope. Quem ganhar não é você, irmão. Quem ganha é o hip hop. Porra, mano, eu animo essa alcateia. Cê quer ganhar de mim? Isso pra você ser campeão. Agora eu vou te explicar fazendo na sessão. Cê ganhar de mim? Argumento. Mano, foda-se se eu perder, quem tá ganhando é o movimento. E eu não faço isso por aí, mano. Cê correu perigo, eu não faço rap só pra mim. Eu também faço pelos meus amigos. Aí, mano. Aí. Vai. Ei. Tem que ser outro. Pode não ter, hein, mano? Não? Tá porra!
Aí, aí, sem maldade, aí, aí. Falou que eu não sou fiel, cicatriz, é porque eu nunca vou ficar preso em só uma raiz. Ou seja, mano, eu vou pra todo tipo de cultura, pra mim ficar preso é só uma censura. Sem falar de raiz na batida, quem é daqueles que esquece a raiz, só lembra da árvore crescida. Oh, tá ligado, cê esquece, nem que eu quiser atacar só pra você ver que eu mando, você obedece. Aí, Leozinho, cê é sequela, como é que eu não respeito? Se é árvore, mano, eu sou fruto dela. Se eu não respeitasse, desconfiaria, isso é patifaria. Demorou, irmão, aqui cê tá de ladainha. Eles falam que é fruto, a conduta é de frutinha. Sabe por que cê é piada? É suco de fruta, não vale, sua rima vale nada. Isso que foi piada, irmão. Eu já vou te explicar nessa fita aqui a compreensão. Vai vendo que eu não desmurro. Se eu sou fruto dela, quer dizer que eu sou maduro. Não é que você é maduro, sem infância. Como é maduro com pensamento de criança? Se cala sua boca, moleque é estética. Se quer ser ave, me chama de serra elétrica. Eu posso ser criança no frio, só que a criança representa mais que muito velho, o MC. Então, cê vai entender, não é de longe, eu sou criança da hora, só que as ideias é de longe. É tipo criança, né, não? Agora eu vou explicar, porque se sua é rima agora eu vou te matar. Sabe por que eu faço free? Eu sou novo, mas respeito os antigos, não fosse eles eu nem tava aqui. Rapaz, palmas pra essa batalha, que foi isso? Agora eu quero ver de vocês, mano. Vamos votar pra um só. Eu sei que o bagulho tá louco pros dois lados, mano. Mas é um só que vai sair daqui, certo? Vamos lá, vamos lá. Barulho pras rimas do Thiago! Barulho pras rimas do Leozinho! É, vou pedir mão, mano, pra você de novo. Já é o terceiro, irmão. Não tem quanto. Mão pra quem gostou da rima do Thiago. Mão pra quem gostou da rima do Thiago. É a mão, filho, é a mão. É a mão, uma mão só, por favor, uma mão só. É pro Thiago, é pro Thiago. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, Ergue a mão pro Leozinho, quem gostou das rimas do Leozinho? Ó, oh, tem que contar que tá igual, mano. Vamos lá, começa aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele contou. 44, 45. Aí, Leozinho ganhou de 45 a 43, mano.